tristeza muito grande ver essa região sendo desmatada como está sendo, mesmo tendo a noção de que, ou melhor, mesmo sabendo, né, há tempo já que esse dia, um dia, chegaria. Toda essa região é aqui toda reflorestada. E hoje, ver nessa situação aqui é uma de cortar o coração. Toda essa área aqui é a varja do tão falado aqui no olhar ambiental, a varja do Guaraú. A gente vê lá embaixo, lá o obras do Rodoanel, a luz não ajuda muito. É uma tristeza muito grande a gente saber que já não basta a varja da borda do Guaraú, foi suprimida, né, a sua mata suprimida e as suas nascentes aterradas. A região aqui a gente vê sendo deflorestada. E aí eu fico tá aqui, ó, vocês estão preocupados aí com a região da Augusta, uma área já antropizada, e querem forçar a prefeitura a comprar para transformar em parque? Pois aqui nós estamos aqui na margem das nascentes do Guaraú, e o que a gente vê aqui, ó, é a depredação contínua do... é a desconstrução da varja do Guaraú. Algum artista da região vai vir aqui fazer um protesto? Será que a imprensa que tomou o manifesto do Parque Augusta tomou apenas porque é contra o prefeito Haddad? Será que essa mesma imprensa vai vir aqui fazer um manifesto contra o desmatamento do Guaraú? A gente duvida.